antes eu não pensava assim, em fazer um casamento muito aprimorado. Para mim era algo mais simples e uma lua de mel muito boa era suficiente, né? Mas na hora que eu percebi que para ela era muito importante, aí eu comecei a me envolver. Aí eu falei, pô, vou dar o melhor de mim também para fazer esse casamento aí. Quando parou o carro, eu olhei assim, aqueles convidados entrando na igreja, começou a dar um gelo na barriga. E aí passa todo aquele filme na sua cabeça, assim. Toda a história da sua vida, de tudo que você imaginou daquele dia, aquele dia que você tanto esperou, aí chegou aquele dia. Aí eu comecei a ficar nervosa, falei, ai meu Deus, é agora. Olha o cara que superou as expectativas, né? Ai, eu só não vi ainda mesmo. Então eu queria aquele vestido de contos de fadas. E ele fez, assim, foi maravilhoso. Esse anel, meu pai deu pra minha mãe quando ela tinha 15 anos. Eu lembro que eu tava na pista de dança, conversando com todo mundo, assim, aí eu escuto a voz do Jardel, assim, eu olho pra trás e o Jardel cantando com a banda. Quando os músicos começaram a tocar as cornetas, né, aí o coração foi à altura. Foi um sonho que a gente viu acontecer mesmo.